A edição 2023 do Brasileirão Série B começa nesta sexta-feira, dia 14 de abril, e vai até o dia 25 de novembro. O torneio nacional conta com a participação de 20 clubes e vai ter 380 jogos divididos em 38 rodadas. O campeonato vai ser transmitido ao vivo por 3 canais. O primeiro deles é a TV Bandeirantes. A emissora da família Saad vai exibir 76 partidas ao todo, o que dá uma média de 2 jogos por rodada na TV aberta. O Brasileirão Série B também vai ser exibido nos canais Sport TV e Premier, o pay-per-view do Grupo Globo. O estado de São Paulo vai ser representado por 6 clubes e é quem tem a maior quantidade de integrantes. Santa Catarina aparece na vice-liderança com 3 clubes. Goiás tem 2 equipes. Rio Grande do Norte, Ceará, Alagoas, Paraná, Maranhão, Pernambuco, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Bahia têm 1 clube cada. O Brasileirão Série B conta com a participação de 8 novos integrantes. Metade veio da elite do futebol nacional e mais 4 vieram da Série C. Ceará, Atlético Goianiense, Avaí e Juventude foram rebaixados no ano passado e vão buscar uma vaga no G4. Mirassol, ABC, Vitória e Botafogo, de São Paulo, conquistaram o acesso em 2022 e, nesse sentido, estão embalados para disputar o torneio.